você já. Fica tudo certo. Não tá ligado. Tá ligado, sim. Quando você quiser começar, tá bom. Você pensou com a salve com o Não. Passou? Não. Passou? Não. É isso. Ah, desculpa aí. Tá bom. É. Oi. Eu resolvi fazer uma palestra sobre criptografia porque eu percebi que, mesmo dentro da comunidade de segurança e ainda mais na comunidade de desenvolvedores, as pessoas têm uma brecha no conhecimento no que diz respeito à criptografia, e é uma coisa muito importante. As pessoas têm que saber, tanto para proteger os seus dados, quanto para, se você quiser... dar um bypass em algum sistema, você tem que saber como, pelo menos o básico de como funciona. Então, tanto se você for da comunidade de segurança, ou desenvolvedor, ou só um curioso, essa palestra vai cobrir tudo desde o início, dar uma introdução boa, falar quais são os protocolos mais usados e algumas falhas, algumas falhas da vida real, de criptografia. Mas então... Quem que é essa pessoa aqui que acha que pode ensinar alguma coisa? Eu fui campeã de CTF em Minas Gerais no ano passado. Na etapa individual, eu também tenho um time de CTF. Olha meu time, que lindo. Para quem não sabe o que é CTF, eu gosto muito da definição da série Mr. Robot, que é uma espécie de Olimpíadas Hackers, que você... resolve desafios de exploitation,
vulnerabilidades web, análise forense e, é claro, quebra de criptografia. Então, o que é criptografia? Primeiramente, ele é um método de se comunicar com uma outra pessoa por um canal inseguro. E esse método, ele precisa ter algumas características importantes. Integridade da mensagem. Depois de criptografar, quando você for descriptografar, a mensagem tem que ser a mesma do que antes de ser criptografado, senão não é criptografia. Autenticidade do remetente. Isso diz mais respeito a se você mudar o código, o texto criptografado, você não pode alterar a mensagem de dentro, para o que você quiser. Tipo, se você manda para uma pessoa criptografado I love you, a pessoa não pode mudar a criptografia para escrever o que ela quiser, tipo, I hate you. E a privacidade do conteúdo. Não pode haver vazamento de conteúdo. Se você vê um ciphertext, você não pode de jeito nenhum saber qual é a chave que foi usada para encriptar e nem o texto em si. Alguns exemplos de criptografia simples. A HOT. A HOT 13 é uma das criptografias mais simples, mais antigas, que você simplesmente substitui uma letra do alfabeto pela letra X casas à frente, no próprio alfabeto. Por exemplo, A vira N, B vira O, essa é uma cifra de substituição direta. Tem também umas cifras com símbolos próprios, mas que também são de substituição direta, que você substitui uma letra por um símbolo sempre, e a chave é o alfabeto desses símbolos. Essa daqui é interessante. Ela se chama caixa de César, que você escreve a frase que você quer criptografar assim, na vertical, e o texto criptografado vai ser na horizontal. Great job, you did it, vai ser GTYORJOT. Essa é uma criptografia especialmente fraca, porque é só um embaralhamento de letras. Mas eu vou voltar nela depois para explicar o conceito de block cipher. Alguns exemplos de ataques a essas criptografias é o ataque de frequência. Quase todas as todas as criptografias que são por substituição direta são sujeitas à análise de frequência das letras. Por exemplo, num alfabeto, em qualquer palavra, a chance da letra que mais aparece ser a E em um alfabeto em inglês é muito grande. Dá para você analisar o texto todo comparando com as frequências e daí cai por terra. Mas ok. Agora, se esses métodos todos falham, como é que faz uma criptografia segura? As características de uma boa criptografia é que elas têm uma chave. Por exemplo, essa daqui é uma cifra de substituição também, só que você meio que shifta a letra do começo pela quantidade de letras correspondente à palavra, à letra da sua chave. Y mais C é igual a W. B mais O é igual a E, por exemplo. Você assigna cada letra A é igual a 0, B igual a 1, C igual a 2. Daí, assim você encripta. Isso é o uso de chave. O uso de chave é bom. Quanto maior a chave, melhor. Se for uma chave que se repete e muito pequena, ela pode ser facilmente quebrada também, com o poder computacional que a gente tem hoje. A gente pode realizar ataque de força bruta ou ataque de dicionário até que apareça o texto original. Quanto mais aleatório o resultado, melhor. A aleatoriedade tem um fator fundamental na criptografia, porque quanto mais aleatório pareça o seu ciphertext, texto cifrado, mais difícil vai ser de descobrir, por causa da análise de frequência. Não vai ser possível fazer análise de frequência. Ok, mas isso é umas coisas bobinhas ainda. Na Segunda Guerra, eles implementaram um sistema muito bom, que foi o top de linha durante muitos anos, até antigamente, que tem uma ótima
fonte de aleatoriedade com os rotores. Também tem um painel atrás que você liga uma letra a outra do painel as teclas. E também eles usavam os one-time pads, que eram as chaves do tamanho da mensagem que você queria encriptar, geradas aleatoriamente também. Só que, se você está mandando mensagens por um canal inseguro, como que você manda a chave por um canal inseguro? Se vocês já viram o filme O Jogo da Imitação, vocês sabem que para a Enigma tinha umas tabelas gigantes de chaves para ser usada todos os meses. Só que isso é bem, bem longe de ser uma solução ótima. Daí, um belo dia surgiu a Key Exchange de Phil do Hellman. Esses dois caras, eles descobriram, por meio da aritmética modular, um jeito de você trocar uma chave sem que você passe a própria chave pelo meio de comunicação inseguro. Ela funciona desse jeito. Existem dois números primos, que tanto o remetente quanto o destinatário, vamos chamar eles de Alice e Bob, eles conhecem esses parâmetros P e G. Mas daí Alice gera um número aleatório A. Bob também faz a mesma coisa. Daí ela gera um Azinho, que é G elevado a A mod P. Para quem não conhece muito de matemática, a operação de módulo é a operação do resto da divisão. E essa operação combinada com números que são primos entre si, elevado a um certo número, é a base tanto dessa quanto da RSA, que eu vou falar no seguinte. Bem, ela gera um número, Bob gera o mesmo número, gera outro número com o mesmo método, eles trocam esses números. Daí, já que o número P e o G são os mesmos, quando a Alice calcula o G elevado ao número de Bob, elevado também, multiplicado pelo número que ela gerou, mod P, vai ser a chave. Só que isso daqui é equivalente a isso daqui, que é o número que ela recebeu do Bob, elevado ao número que ela mesma gerou, mod P. Daí, o que que acontece? Isso é incrível. Trocando só uma parte da operação e mantendo a outra parte da operação secreta, eles conseguem gerar o mesmo número. Daí, a troca de chaves passou a ser um processo muito mais seguro. Esse protocolo, esse algoritmo de Hellman é usado em protocolos até hoje, protocolos de criptografia. Tem dois termos em criptografia que aparecem muito, que é a criptografia assimétrica e criptografia simétrica. Os métodos que eu passei anteriormente são todos criptografia simétrica, porque a mesma chave encripta e desencripta o texto. A criptografia assimétrica, ela usa uma chave pública e uma chave privada. Que eu gosto eu não gosto desses nomes, mas eu gosto dessa metáfora, de um cadeado e de uma chave. A chave pública é essencialmente um cadeado, que você tranca o seu texto que você quer mandar, você encripta com ele, e ele só pode ser desencriptado se você tiver a chave desse cadeado, que é a private key. Um dos métodos mais populares de criptografia assimétrica é o RSA, que também usa aritmética modular. O RSA se baseia em dois números primos também, P e Q. Se você calcular o N, que é P vezes Q, você consegue selecionar um número D que seja coprimo com esse N, ou seja, não tenha divisores em comum com o φ de N, na verdade. A função φ de Euler é uma função que representa todos os números primos N. E ele tem que ser menor do que o φ de N. Você consegue calcular o E, que é o inverso modular do D, mod φ de N, que isso significa que quando você fizer E vezes D, mod φ de N vai dar 1. Isso significa o inverso em operação matemática.
Para você encriptar um plaintext M, você faz o M elevado ao E, que é o coeficiente de encriptação, mod o N, que é o resto da divisão por N. E para decriptar, você eleva esse texto cifrado ao D, que é o módulo de desencriptação, e faz toda essa operação mod N, resto da divisão por N. E isso é bem complicado, eu não sei se eu expliquei direito. Depois, no final da palestra, vocês podem perguntar, que eu tento explicar melhor. Se vocês quiserem, você saber. RSA é seguro? É. Tem jeito de quebrar? Tem. Não só porque uma coisa usa RSA quer dizer que ela é segura. Eu já quebrei várias implementações ruins de RSA em challenges de CTF. Se você gera esses números P e Q muito pequenos, dá para você descobrir qual é o número N. Peraí. Essa coisa não volta, mas beleza. Se você reusar dois primos, se você reusar dois primos quando você for fazer as chaves, e se você tiver já uma chave, você também consegue quebrar. Se você tiver duas public keys para uma private key, você também consegue quebrar. Enfim, não só por usar um algoritmo quer dizer que a implementação é boa, tem que ter o protocolo. Outro algoritmo de encriptação de chave assimétrica é a curva elíptica. A curva elíptica é essa curva aqui, que tem como parâmetros y à terça igual a x à terça mais ax ao quadrado mais bx mais c, em que você tem um ponto, esse primeiro ponto, e a característica dela é que a operação de adição nessa curva elíptica, dada um ponto P inicial, se você faz ela sucessivas vezes, a operação de adição é a seguinte: P mais Q é igual a R inverso. Se você tiver dois pontos, você acha a tangente, o ponto que essa linha intercepta ele, e inverte. Daí esse P gera esse R. A partir do R, se você fizer isso diversas vezes, o resultado vai ser completamente aleatório ao redor dessa curva. Pode aparecer um ponto aqui, um ponto lá em cima, um ponto lá embaixo. E essa encriptação ela tem uma chave pública, que é o AB, os parâmetros iniciais da curva, para saber qual que é a curva, um primo Q, e a chave privada é o X, que é o quanto de... um ponto Q, que é o ponto, nosso ponto inicial, um primo Q, e a chave privada é a quantidade de vezes que você adicionou esse P e esse Q para dar a chave pública. Essa implementação é mais eficiente que a RSA em termos de performance, por isso muita gente gosta dela. E algumas aplicações dela são pós-quânticas, ou seja, usando esse algoritmo, um computador quântico usando o algoritmo de Shor não consegue quebrar. Mas só algumas, não todas. Outros termos que aparecem frequentemente são cifra de bloco e block ciphers e string ciphers. Vocês lembram da caixinha de César, que você encriptava a mensagem formando quadradinho? Então, um cifra de bloco você só consegue encriptar um tamanho específico de bits por vez. Ou seja, às vezes, se você tem menos bits que isso, você precisa de um padding no final. Porque a encriptação é baseada em matrizes, em tipo, trocar linha por coluna, dar um shift nas colunas. Eu não vou entrar muito em detalhes porque é complexo. E a string cipher, ela encripta bit por bit. A block cipher mais usada atualmente é a AES e a string é a RC4. Pronto. Depois desses algoritmos todos, ufa. Afinal, aonde que eles são usados? Na secure layer do HTTPS, as chaves são trocadas no momento do handshake. Quando você está se comunicando com o servidor, você manda
o seu computador manda no Handshake os protocolos que ele suporta, o seu browser, e o servidor manda os protocolos que ele suporta para encriptar também. E eles decidem em um, que é o mais avançado que os dois conseguem. Geralmente é RSA ou Diffie-Hellman para você trocar uma chave. E com essa chave que foi trocada por RSA ou Diffie-Hellman, você encripta toda a conexão subseguinte. O Secure Layer oferece proteção contra ataques de man in the middle, que são ataques que, quando você está numa rede e um hacker estiver na mesma rede, ele pode se passar pelo roteador e redirecionar todo o seu tráfego que você se comunica através do computador dele. E ele consegue ver esse tráfego, fazer captura de pacotes. E se a conexão não estiver encriptada, ele consegue ver e também alterar tudo que estiver nela, todos os requests que vocês estiverem fazendo. Então, isso é muito perigoso. Um exemplo de criptografia de HTTPS que foi mal implementado foi pelo Banco Neon. Essa falha é de janeiro desse ano. Eles fizeram tudo certinho, exceto que quando eles, no handshake do aplicativo deles, quando eles vão trocar as informações da chave, eles têm que mandar uma public key para o servidor, encriptar a mensagem e mandar de volta para ele. Só que a private key dessa public key, ela foi hard-coded no código do aplicativo. Ou seja, e ela era a mesma para todo mundo que tivesse esse aplicativo. Ou seja, se você tiver a private key dele, que é só fazer uma engenharia reversa no aplicativo, você conseguia interceptar o tráfego de todas as transações bancárias de quem tivesse o aplicativo Banco Neon estivesse na mesma rede que você. Ok, próximo. Senhas e hashes. Isso daí é uma dica minha para os desenvolvedores. Eu trabalhei numa empresa que, quando eu cheguei lá, o banco de dados deles estava assim: usuário, senha. A primeira coisa que eu fiz foi consertar isso daí. Então, prestem atenção nos seus bancos de dados. Como que storage, guardagem de senhas funciona geralmente? Com uma hash. Você não vai querer ficar guardando chaves para encriptar e desencriptar em todo o login que você fizer. Então, você guarda uma hash. Uma hash digest é essencialmente uma função que cria, a partir de um input, uma string de tamanho fixo totalmente aleatória, mas totalmente reproduzível. Se você pôr o mesmo input na mesma função de hash digest, ela vai cuspir sempre o mesmo resultado. E outra característica importante das hashes: se você mudar um bit sequer no seu input, ela vai ser completamente diferente. Porque se ela não for, ela é fraca, ela pode ser submetida a um ataque bumerangue, por exemplo. Esse ainda não é o método mais seguro. O método mais seguro é com salt. Vou explicar o que é. Ele não é o método mais seguro porque existem as Rainbow Tables, as Reverse Lookup Tables, que são bancos de dados gigantes que tem na internet de várias senhas conhecidas e as hashes delas. Porque é fácil fazer isso. É fácil fazer um ataque de dicionário com uma hash se você conhece a função. Tem um site muito bom que chama HashKiller. Vocês podem entrar nele. É um desses bancos de dados enormes que tem as hashes. Você pode procurar pelas hashes e achar a senha em texto pleno. Daí dá para você, se você conseguir acessar um site por RSE ou alguma outra falha no site e tem acesso ao banco de dados, você tem as credenciais dos usuários, o que não é muito legal. Para contornar esse problema, foi criado o salt. O salt não é nada mais que uma string aleatória de bytes que você pode apendar no final da senha
de uma pessoa quando ela for se cadastrar no seu site. Por exemplo, se a senha dela for uma coisa idiota, tipo hello, ela agora vai ser hello 3AB9, que é uma coisa menos idiota. Daí você faz um hash disso. E você guarda tanto o hash quanto a salt. Porque esse hash, ele não vai estar nessas reverse lookup tables, porque não dá para gerar hash para toda combinação de senha idiota com números aleatórios no final. Às vezes é uma sequência muito grande de números aleatórios no final, otimamente. E daí isso é um jeito de contornar. É o jeito seguro de você guardar a senha dos seus usuários. Criptomoedas. Cadê a parte de cripto nas criptomoedas? Nas wallets, que está a parte de cripto nas criptomoedas. As wallets de Bitcoin, elas não guardam as Bitcoins. Elas guardam um key pair, uma chave privada e uma chave pública sua. Quando você faz uma transação de Bitcoin, você só assina lá na Ledger, na blockchain, que essas moedas, que essas Bitcoins pertencem a você. Daí, para provar que elas pertencem a você, para você poder gastar elas, você usa a sua private key. Você assina com a sua public key e você comprova a ownership das moedas com a sua private key. Só que essas chaves, elas têm que ser muito bem guardadas. Tem alguns jeitos de guardar a carteira. A carteira pode ser guardada em empresas de exchange, tipo a Foxbit. Ou você pode pegar a carteira, o software de uma carteira e guardar no seu computador. Ou você pode imprimir as chaves públicas e privadas e colocar na porta da sua geladeira numa folha de papel. Os ataques mais comuns de roubo e hacking de criptomoedas são assaltos geralmente justamente aos sites das exchanges, que as pessoas conseguem entrar lá e a carteira de todo mundo, se ela estiver aberta, acabou. E tem exchanges maliciosas também, que todo mundo sabe, eu acho. Finge que foi hackeada, mas na verdade, como elas controlam a public key, a private key de todo mundo, não é muito difícil deles só pegarem o dinheiro e sumir com tudo. Outro tipo de encriptação que é usada é a encriptação de disco. Dá para você encriptar o seu disco rígido. A maioria dos sistemas operacionais, eles possuem uma utilidade de encriptação. E o que basicamente a encriptação de disco faz é, enquanto seu computador estiver desligado, todos os dados dele estão embaralhados. E quando você liga no boot, no processo de boot, você insere uma chave e seu disco é desencriptado. Isso é um método de segurança contra o quê? Contra clonagem de HD. Se alguém pegar seu computador, e ele vai ter acesso ao seu HD e a todos os dados que tem neles. A menos que seu computador esteja desligado e o disco esteja encriptado. A utilidade do Linux se chama Lux. Ele pode todo. Inclusive, os arquivos que você deletou, eles continuam no seu HD. E quem tiver posse do seu HD, às vezes pode achar até os arquivos que você deletou. Porque quando você deleta arquivo, você não deleta os arquivos em si, só o ponteiro para o espaço que o arquivo ocupa. Os bits ainda estão lá. A menos que você dê o wipe na hora de deletar. Então, se você não quiser encriptar seu HD inteiro, você pode encriptar os seus volumes, que esses, eles continuam encriptados durante todo o tempo, até que você selecione para desencriptar eles quando você quiser desencriptar eles. O VeraCrypt é essencialmente uma utilidade que faz um mini discozinho de tamanho fixo que você pode encriptar ele. E você pode colocar os arquivos que você quiser nesse mini discozinho. Porém, a gente viu várias maneiras de encriptar, manter os seus dados seguros para que ninguém saiba o que está acontecendo no seu computador. Sabe quem mais gosta muito disso? Malware.
ransomware, principalmente. Ransomware é um negócio que usa extensivamente as vantagens que criptografia dá. Se você estiver numa conexão segura, um scanner de vírus não vai conseguir detectar que você está fazendo download de um vírus se a sua conexão estiver encriptada. Ele não vai conseguir distinguir que aqueles bytes são um vírus descendo para o seu computador. Para o ransomware, ele fazer a sua comunicação com o centro de comando e controle, ele também usa criptografia para manter a anonimidade dos dados, do que ele está se comunicando com a pessoa que é dono do vírus. Ele consegue encriptar facilmente os arquivos da vítima, já que isso é uma utilidade da maioria dos sistemas operacionais. Alguns ransomwares se utilizam dessas utilidades dos sistemas. Os scanners... Enfim. Só que, como as pessoas, os desenvolvedores normais não sabem muito sobre criptografia, você percebe que os desenvolvedores de malware também não sabem muito sobre criptografia. Alguns exemplos de criptografia da vida real incluem isso aqui. Isso é o código de um malware, que ele pega a senha, um texto, isso é a caixinha de entre a sua senha aqui para desencriptar seus arquivos. Daí ele tem um if que compara. If this.gp igual a this.textbox. Se o tal do gp foi igual ao texto que entrou na textbox, ele desencripta. Sucesso. Todos os seus arquivos foram desencriptados. E esse gp é o quê? Ele está hard-coded. Igual a falha lá do Banco Neon. Tem outro exemplo, que esse é do malware Petya, que tocou o terror em 2017, infectou vários Windows XP de hospitais. O que o Petya faz? O Petya tem um negócio também que é meio retardado. Ele parece que quem fez, ele copiou e colou a função de criptografia de um outro malware, só que esse malware original, ele tinha a chave de 512 bits. Só que o autor do patch decidiu usar uma variável de int 8 bits para guardar essa chave. Então, só guardava metade da chave. E a metade de cima, o protocolo que tinha usado, tinha alguns bits de paridade no começo, que eram sempre os mesmos. Ou seja, reduzia o tamanho da chave que o malware estava encriptando seus arquivos exponencialmente. E com uma chave menor, fica mais fácil quebrar a criptografia. Outra falha muito legal que eu já vi, eu acho que foi num chamado Nuclear, que é uma falha do protocolo Diffie-Hellman, que ele usou o Diffie-Hellman para fazer as coisas. Só que se você aplicar o Diffie-Hellman errado, tem como o número K, que é a senha que você gerou, ser zero, dá zero. E se você encriptar qualquer coisa com zero, o que acontece? Não encripta. Então, isso aconteceu. Tinha outras feias que eu iria falar, mas eu não estou tendo mais tempo e eu tenho que responder algumas perguntas, se vocês tiverem perguntas, então podem fazer perguntas. Se alguma coisa não tiver ficado clara, eu posso explicar. Eles vão dar um microfone. Boa noite. Oi. Primeiro, depois eu vou entender como a gente não conhecia tudo isso que você está falando, assim, não exatamente do conteúdo, mas desses campeonatos que vocês participam e tal. Eu confesso que eu, como a maioria aqui, posso estar errado, mas vocês não sabiam da maioria das coisas que ela está falando. Eu não estou sozinho, então, é só para confirmar. Como a gente pode conhecer mais esse mundo de criptografia? Se tem algum site, ó, vê isso aqui que a gente tem notícias, novidades e tal.
Eu acho que o que você falou é pouco, pelo tanto que deve conhecer essa parte de criptografia. É, eu tentei colocar muitas coisas num slide só e... Pois é. Qual o caminho que a gente pode, assim, seguir? Tem umas mesas ali, de alguns hackerspaces, do Dumont Hackerspace, do Garou Hacker Club. E tem uma mesa por ali, que eu acho que é da Hacker Security. Se vocês chegarem lá, vocês podem conhecer vários membros da comunidade. É, então é só chegar lá e falar com a gente. Tem várias pessoas dando workshops aqui, deram workshops de Rubber Duck. Tem várias pessoas de segurança por aqui. Vocês podem achar a gente nesses lugares, nas mesas ali do Dumont. A da HackerSec, eu acho que isso vai abrir no dia 2. Então, vocês podem chegar lá no Dumont. Ingrid, boa noite. Oi. Você pode falar alguma coisa sobre a criptografia quântica? Você vê alguma perspectiva de futuro para criptografias novas? Então, a criptografia quântica já existe. O algoritmo de Shor, que é capaz de fatorar números primos, que a força do RSA é que o tal do N, ele é formado por dois primos grandes, ou seja, os primos estão lá, na sua chave pública. Para você extrair eles, que são parte da chave privada, você precisa só fatorar isso, que nos computadores não consegue, só os quânticos. E nós já estamos quase conseguindo isso, mas também já existem criptografia pós-quântica, então isso não será muito problema. O problema vai ser só reimplementar tudo. Vai ter uma época aí em que metade da internet vai ser totalmente vulnerável e a outra metade que vai estar acima já vai estar usando pós-quântica, vai estar invulnerável. Então vai ser uma época boa para hackers, ruins para o resto do mundo. Igual está sendo agora com o bug da Intel. Oi, primeiro eu queria falar que eu sou um pouco fã sua por causa do CTF, então parabéns. Ah, obrigada. E eu queria saber como que você faz para tipo, treinar. Você faz war games ou você tipo, para e lê as coisas? Como que você faz? Eu faço war games. Tem vários war games, tem várias listas de war games circulando. Literalmente, se você pesquisar lista de wargames no Google, você vai achar uns muito bons. Daí eu também estou fazendo uns cursos de segurança, que às vezes me ajudam no wargames. As coisas que eu aprendo na faculdade, que eu faço da ciência da computação, ajudam muito nos wargames. E os wargames me ajudam na faculdade, então é um aprendizado mútuo. Tipo, engenharia reversa é outra coisa que eu gosto muito. E o pessoal da minha faculdade geralmente reclama da parte mais baixo nível que tem nas matérias. Só que isso me ajuda a resolver CTF. Então, eu acabo aprendendo melhor na faculdade, aprendendo melhor no CTF. Então, eu meio que aprendo as duas coisas ao mesmo tempo. Faço um conjunto. Boa noite. A gente sabe que com esse advento da evolução toda, mais focando para a internet, a gente sabe que as criptografias elas vieram para ficar, de fato, né? Tanto é que alguns protocolos deixaram de ganhar tanto foco. Por exemplo, o HTTP, o FTP, né? Que travegam sem criptografia. A gente sabe também que devido a esse crescente demanda de usuários e novas tecnologias, está surgindo novas chaves. Por exemplo, recentemente foi anunciado o WPA3. Né? Então, é bem interessante essa criptografia e, obviamente, né, quanto mais criptografia se tem, mais processamento também se requer. Então, se tu puder dar um brief rapidinho também sobre o WPA3, seria bem interessante para a gente. Então, o WPA2, ele foi quebrado ano passado, eu acho, com o Wi-Fi crack, que acharam uma vulnerabilidade nele. E
É, isso que tem uma coisa que você falou que eu achei interessante, que é segurança versus processamento. Processar essas funções cabulosas, esses protocolos que às vezes precisam de vários rounds de operações, é muito custoso. Daí, geralmente, os desenvolvedores que querem aumentar a performance desse site acabam optando por uma opção que tenha mais ganho no desempenho. A curva elíptica é uma coisa muito boa que surgiu justamente por isso, que ela é mais eficiente que a RCA no desempenho. E a coisa do WPA3, eu não sei muito como vai ser o WPA3. Eu tenho que confessar que eu não estudei a fundo como é que vai ser e como funciona o Wi-Fi Crack, que eu não consigo explicar. Eu não sei tudo, não. Alguém mais? Alguma pergunta? É isso, então? Boa noite. Oi. Com a sua experiência, o que você tem de mercado assim para poder falar pra gente? Mercado de trabalho na sua área. Eu só trabalhei com segurança durante um mês, eu não sei se eu sei como é que é a área de mercado. Eu sei quais são as empresas que têm de recrutamento. As empresas valorizam muito quem joga CTF. Tem no mercado, o que mais tem demanda é pentest de aplicações web. E pentest é uma carreira muito boa, porque pentest custa muito caro. Um pentest de 40 horas ou 60 horas, que é o normal, custa uns R$200 a hora para quem está fazendo, para a empresa que está fazendo. Outras áreas de segurança que tem demanda por aí é análise de fraude, de prevenção de fraude, análise de malware, para descobrir soluções contra malware nessas empresas de antivírus, etc., que faz os descriptografadores dos malwares. Deixa eu ver o que mais que tem de caminho a seguir. Basicamente isso. Não sei. Eu tenho 20 anos. Boa noite. Oi. Achei muito interessante sua palestra, bem bacana. Com relação ao mercado de trabalho, eu tenho alguns conhecidos. Eu não trabalho nessa área especificamente, mas para trabalhar, uma forma viável também é de você utilizar o seu conhecimento de invasão para descobrir brechas e vender a identificação dessa brecha pro site proprietário. Isso, dá para você tem bug bounties que as empresas colocam, um prêmio para quem achar o bug nos domínios deles. Tem como você registrar CVEs. Eu não sei se isso dá dinheiro, mas é uma coisa que as pessoas gostam de fazer, descobrir CVEs e registrar elas nos bancos de dados das CVEs. CVEs são as vulnerabilidades comuns que já são conhecidas. Tem uma lista delas na internet de como que faz, com prova de conceito, tudo. É assim que a segurança funciona. Olá, boa noite. No início da sua palestra, você falou que já viu, acho que 12 jeitos de quebrar a criptografia. Sim, tem um colega meu da UFMG que joga CTF junto comigo, ele meio que compilou esses 14 jeitos num documento. Eu tenho esse documento, se você quiser. Ah. E você já viu alguma forma de quebrar essa criptografia usando inteligência artificial? Tipo, você tentar
prever a chave usando alguns valores de entrada? Então, se o gerador dos números aleatórios for fraco, tem como? Tem como fazer isso com inteligência artificial. Eu já vi fazendo. Eu sei de gente que sabe fazer isso. Fazer ataque bumerangue e avalanche com inteligência artificial era um paperzinho que um conhecido meu fez. Tem como. Tem como, é só pesquisar. E IA é um grande asset nas quebras de código. Oi. Uma dúvida. Que posição que hoje vocês estão no Hackflag? O ano passado, o meu time, a gente terminou em sexto. Sexto ou sétimo? Acho que a gente ficou em sétimo durante muito tempo, daí pulamos para sexto. Fechamos o ano assim. Esse ano a gente quer fazer as meninas serem campeãs nos estados e ser top 3 no final. Mais ninguém? Tem mais uma. Bom, você falou algumas coisas sobre as competições de CTF, né, aqui nas perguntas. Eu gostaria de saber o que falta para o, falando de Brasil, já que você participa de algumas competições de CTF, como você disse, para o Brasil melhorar em relação aos outros países nas competições de CTF, porque pelo que eu vejo, mas assim, o Brasil ainda tem uma discrepância ainda em relação a alguns países como o Japão, Polônia, etc. Ó, tem uns caras muito bons aqui no Brasil, mas é tipo uns 5 negros, mais ou menos, que competem no nível mundial. Isso é o mesmo problema que o Brasil tem em relação a esportes em geral. Todo mundo perde pros caras da Coreia do Sul. Por quê? Porque eles treinam direto 10 horas por dia, 12 horas por dia, tem todos os melhores recursos, incentivo, financiamento, etc. Mercado aqui... Eu acho que existe recompensas para quem faz CTF, mas a gente meio que não tem essa cultura de desenvolver uma habilidade durante várias horas seguidas, ficar treinando arduamente, excessivamente. Eu acho que está mais na cultura da gente mesmo. Tem que ser um indivíduo assim, com uma força de vontade maior que a do normal para competir no nível mundial. Ou se mudar para outro país. Acho que acabou o tempo. É isso, pessoal. Thank you.